Amor. Boa! Estabiliza, ganhou os tempos, é seu. Vou passar agora. Vai, chega aí. Tira o pé, tira o pé, cuidado com o calcanhar, Júnior. Isso, puxa ele, Júnior. Vai atropelar, pressiona ele, joga o pé pra cima do quadril dele. Cuidado, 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 tá fechando. Quando ele fechou o triângulo. Boa, moleque. Vai amassar ele, vai amassar ele. Isso, moleque. Vamos trocar o quadrilzinho, passadinho, passadinho. Baixa o quadril, baixa o quadril. Repõe os pontos. Vou ganhar os tentos. Vamos ser inteligentes. Pressão na isso, cara joelho dele. Joelho na cara dele, joelho na cara. Vambora. Vamos amassar, vamos amassar. Vai na kimura daí, ó. Vai na kimura daí. Vai na kimura daí, ó. Vai, foi mais dois pra você. Vambora. Segura ele aí, moçada. Espera, repara. Deixa ele se matar. Deixa ele fazer força. Repõe ele, pegar, repõe ele. Vou pegar o punho e sair girando pro lado do outro lado. Isso, moleque. Joga o quadril. Boa, moleque. Watch your arm. Hey, watch that arm. It's sneaking around to it. Deixa ele virar, não. Não deixa ele virar, ele, não. Estabiliza ele. Working his way around, Jay. Boa, moleque. Isso, moleque. Não bota pra guarda, não. Não bota pra guarda, não. Não deixa ele pôr, não. Deixa ele pôr. Aí. Ah, pega, pega. Vai passar. Isso, Julião. Agora pega. Settle in. Bota na guarda de novo. Settle in. Aê. Mostra pra ele como é que faz. Vamos raspar, vamos chuta raspar. Chuta esse joelho dele. Não, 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 não estabiliza não, porra. Não deixa estabilizar, porra. 3-3. Aí, ó, empatou, velho. Ele tá fazendo uma parada ali. Vamos respirar. Tem 2 minutos e meio, respira, vai respira até 1 minuto e meio. No minuto e meio eu quero você explodindo daí e vai pegar, hein? Vai, descansa, descansa. Relaxa. Calma. Respira, respira que eu quero você. Keep working. No 1,50 eu quero você lutando, hein? Cuidado. Ó o braço. Se quiser repor e buscar a meinha, já pode. Aí, vai, vai, gira, gira o quadril. Vai, vai. Raspei, raspei, vai pra cima. Raspou, raspou, raspou. Vamos ele estabilizar. Homoplata, pô, homoplata. Homoplata, Junão. Junão, vai pra homoplata. Nice, there you go. Vou trocar a barra ali, viu? Vai, rebota. Vai, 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 vai. Explode, explode. Aê! Fechada. Vamos lá, isso. Agora vamos passar. Underhook. Já foi dois. Vamos passar mais dois. Underhook. Abraça a cara dele. Embaixo da cara dele. Abaixo por baixo. Tá vendo a cara dele. Faz ele pagar agora. Mata o antebraço. Faz ele pagar. Não levanta, não. Levanta, não, senhor. Levanta. Mas que fala assim? Vai, vai, vai. Não entra na guilhotina, não. Filho, vamos passar essa guarda e ganhar mais dois. Vai, vai ficar mais feliz. Get the butterfly, hook. Cuidado com esse braço. Vamos tá gastando aí, ó. Vai, baixa o quadril, pô. Vai, Junão, 1,25. Vamos baixar esse quadril, passa a guarda. Abaixa o quadril, passa, Junão. Isso, isso. Abaixa o quadril. Aí você jogou o Jiu-Jitsu.